segura a mão, tá rápido. Pegar o isopor na família do canal, aí o quê? Vai caminhar pra cima do cara, porque o cara tá protegendo o alimento dele, pô. Ó, eu não posso ir mudar, mas tem R$1.000 agora aí, tem ele pra cada caixa aí. Tá ligado? Pega meu direito que eu vou se mudar, né? Quem é que tá onde? Conta aí pra ver se o barulho tá batendo. Tá batendo? Conta aí. Tá batendo? Agradece a Deus. Agradece a Deus por botar o canário nessa porra pra dar esse gravamento.